Senhor, senhor, por gentileza, só uma palavra. Agora não, por favor. Senhor, mas é só uma palavrinha, nós estamos ao vivo, senhor. Respeito, por favor, outra hora, momento, outra hora. Então o senhor não acha que essa situação obscura não esteja mal explicada e que nós não merecemos uma explicação plausível de sua parte? Vocês adotam uma criança e essa criança, ela, puf, desaparece sem deixar vestígios. E vocês não têm nada a declarar para a imprensa? É isso mesmo? Eu tenho uma coisa para dizer. O nosso filho sumiu dentro da nossa própria casa. E nenhum de nós dois pode fazer nada para ajudar o Noah. Gostaria de pedir uma coisa para você que está em casa assistindo. Se você souber de alguma coisa, mesmo que pareça muito insignificante, por favor, não se cale. Enquanto a gente está aqui, o nosso filho pode estar correndo risco de vida. Obrigado. Merda! Só lamento a gente não ter falado com o repórter menos sensacionalista. Dá licença. É, meu povo. Só o tempo dirá. Érico, passou um filme da nossa história diante de mim. Essa casa ficou muito vazia, senhor. Tudo perdeu sentido. Para de falar como se a gente tivesse perdido essa briga. Porque nós ainda não perdemos. Nós vamos encontrar o nosso filho. Eu queria ter um pouco desse seu otimismo. Juro. Nós falhamos. Perdemos o controle como dois amadores. Nem eu, nem você conseguimos pilotar esse Boeing. Agora é queda livre. Falhamos. E você sabe que é verdade. Cadê você que não me vê, que não me sabe, não me crê? Cadê você que me inspira, que me ajuda e diz pra ser? Precisando de ajuda? Cadê seus pais? Olha, não precisa ficar com medo, eu só quero te ajudar. Não, não me machuca, pelo amor de Deus! Por favor! Não, não, não vou te machucar, confia em mim. Eu só quero te ajudar. Olha, cadê a sua mãe? Pra que lado que você mora? Eu te levo. Minha mãe tá morta. Eu peguei muito a Noah. Cara, confesso que vai ser um pouco difícil não ver mais a carinha dele aqui, né? E aí, vocês estão ansiosos? Muito, muito. É, estamos na expectativa. Bom, aqui tá tudo certo, então eu vou lá buscar o Noah. Demorando muito, né? Ei, é você que tá tenso demais. Tenta se controlar um pouco, Alex. Você que veio à
pode dar certo, quer se entender. Te amo desde sempre. Você que fez na vida crer, que fez eu me saber, que fez a gente ver. Diz do amor num ser, que a vida que se quer da vida. Agora você vai começar a conhecer nossos amigos. Esses dois aqui, ó, são a Cíntia e o Marcelo. Eles são... Como é que eu posso dizer? Eles são casados. Enrolados, ficam. Eu nem sei o que, que eles são no ar. Ninguém sabe. Casal moderno, indefinido, vai e volta, sabe? Você vai conviver muito com esses dois. Sabe por quê? Por quê? Porque eles vão ser seus padrinhos. E essa aqui, ó, é uma figuraça, Noah. Você tem que ver. Ele é bem mais tranquilo. Eu tenho certeza que você vai adorar os dois, viu? Ao primeiro dia do resto das nossas vidas! Meu Deus, como ele é lindo! Vou morder sua bochicha! Sabe quem eu sou? Claro que ele não sabe ainda, né? Vai com calma, vai assustar o garoto. Fica assustado, garoto, o quê? Eu sou sua tia! Não, tia não. Sou sua dinda! Dinda, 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 dinda! A gente vai brincar muito junto ainda, viu? E eu vou te morder! Não, amor, não fica assustada. A dinda não vai morder, não, tá bom? Vai se acostumando. É daí pra pior, viu? Eu ouvi uma coisa? Agora dá licença que eu vou falar aqui com meu afilhado. Seja bem-vindo, tá? A gente vai se divertir muito aqui. Esses dois aqui, ó, esperaram muito por você. Esse aqui é o Lorenzo, meu sobrinho que mora com a gente há um tempo já. Agora ele vai ser tipo como se fosse seu irmão, sabe? É, mas se ele te fizer alguma coisa, você conta pra gente, tá? Ah, Érico, pelo amor de Deus, para com isso. Noah, fica tranquilo. O Lorenzo é muito legal, ele também tá ansioso pra te conhecer. E essa aqui do lado dele é a Cibele, a namorada do Lorenzo. Essa daqui, fica esperto com ela. Abre o olho, viu? Assim, ó. Isso, isso. Ela fala muita besteira, então não liga muito pro que ela diz. A gente vai ter que dar um jeito dessa garota e menos lá pra casa. Ó, o cafezinho, cafezinho, Cíntia, é o seu. Valeu. Até que vim aparecer, hein? Onde é que o senhor tava? E qual foi, tio? Tava na festinha com a galera da facu. Pô, mó doideira, cara. A chupada de engenharia. Esse café aqui é o melhor café do mundo. E olha que eu já tentei fazer várias vezes, hein? Mas nunca deu certo. Derrota total. Você quer comer mais alguma coisa? Esse moleque fala nada não, é? Vocês pegaram o menino mudinho. Não, ele só fala quando tá absolutamente à vontade. Então bora interagir com a gente aí, pô. Esse lance aí da tua mãe, qual foi? Minha mãe se matou. Não precisa falar disso aqui não, Noah. E ela se matou na tua frente. Que bad, hein? Mas e aí, é a primeira família que tu é adotado ou não? É a segunda. Será que dessa vez vai? Vem cá,
E aí, você gostou? Gostei. Posso perguntar uma coisa? Claro que pode, meu amor. Se eu sou filho de vocês, então vocês são namorados, né? Somos. Tá. Mas se vocês dois são namorados, então, qual de vocês dois é minha mãe? Desculpa. Eu tinha que passar pra me despedir, a gente tá indo embora, gente. Desculpa mesmo, foi mal, tá? Até depois. Beijo. Beijo, amor da Dinda. Tchau, gente, foi mal. Imagina, meu amor, tchau. Que tal pizza hoje à noite? Hein? Eu voto sim. Eu também. Amor, eu vou ter que ir ao supermercado. Não tem quase nada pra improvisar uma pizza. Eu não vou com vocês, eu tenho compromisso marcado pra daqui a pouco. Compromisso? Logo hoje? É, um compromisso de trabalho. Aconteceu alguma coisa? Aconteceu que eu pensei que passaríamos o dia juntos hoje. Só nós três. Pode pelo menos dar uma carona até o supermercado? Posso, claro. Ah, obrigado, tô esperando. Tô indo ao supermercado, filho. Vamos? Se você quiser ficar, não tem problema, mas eu queria que você fosse comigo. Eu não quero. Ok, eu não vou insistir, não. Vamos um pé e volta no outro. Lorenzo, dá uma olhadinha no novo pra mim, por favor, tá? Alex! O meu celular tá na mesa, pega pra mim! Espera no local. Beijo. É sério, Cíntia. Eu não tô exagerando coisíssima nenhuma. Eu li a mensagem. Ele foi se encontrar com esse tal de André na mesma livraria em que a gente se conheceu. Ah, na boa. Pode isso? Pode? Mas se esse tal de André for mesmo um cliente... Ah, isso pode ser paranoia sua, Alex. Não, não é paranoia minha. Escuta, o Érico tá diferente comigo. Eu não sei, a nossa relação mudou. É isso. Amigo, se controla. Por favor, abafa essa sua ascendência ariana. A vontade que eu tenho é de brotar lá pra ver essa cena. Eu juro. Não. Respira, fica calmo. Você não vai lá. Vai, repete comigo, por favor. Eu não vou lá. Eu não vou. Do meu tio, sabia? Achando que tem cacete pra cuidar de algum garoto. Vamos ver até onde isso vai, né? Vem cá, mas ele tá estranho. Acho melhor tu dar uma olhada nele. Vai que tu te pediu, vai que sei lá, esse menino tá dentro do fogão. Aí! Se a gente desse um susto no moleque? Bora, acaba logo isso aí. Bora brincar, moleque. Qual é? Vai dormir aí até que horas? Não, não quero. Sai daqui. Sai daqui? Me respeita, meu irmão. Quem manda aqui sou eu. Bora brincar agora. Não, não quero. Sai daqui, por favor. O jogo tá só começando, pirra. Otário!
pense apenas na volta. Verdadeiro amor no coração. Lorenzo, cheguei! Ah, meu filho, o que você tá fazendo sozinho aqui no escuro? Ah, a gente tava... A gente tava brincando. Esconde, esconde no escuro. Ah, tá bom. Acabou que eu não comprei nada pra gente, mas daqui a pouco pedimos uma pizza, ok? Bom, vou ver se tá se enturmando, meu filho. Eu já volto. Você saiu do quarto, moleque. Tenho medo desse menino. Perguntei da esperança perdida. Você me falou da magia da morte. Eu quis saber da tua força escondida. Te ouvi falar de um sentimento forte. Chorava sem saber o motivo. Você me acolheu pra eu saber. Falei horas da dor de estar vivo. Você me oi, oi. Confiar é viver. Pronto. Confiar. Agora eu sou todinho de vocês. Reunião foi boa? Ótimo. Um caso bem triste, mas deu tudo certo. Inclusive, daqui a pouco eu te conto. Você ainda tá muito bravinho comigo? Você com raiva fica ainda mais bonito, sabia? Eu não tô com raiva, não. Eu tô indignado com você. Ei, que tom é esse, Alex? É meu trabalho, eu precisava sair. Precisava? Você jura? Você não tem nada pra me contar? Nada que eu precise saber? Não. Era exatamente isso que eu precisava saber. Dá licença. Não precisa pedir pizza, hein? Eu tenho outros planos pra gente essa noite. Eu, hein? Oi, André. Oi, Andréia. Ah, claro, Andréia, desculpa. Andréia, esse é o Alex, meu companheiro. Alex, essa é a Andréia, minha cliente, e agora uma grande amiga. Tudo bem? Tudo. Tudo bem. Cadê o menino Noah? Ah, o Noah não veio. É, ele quis ficar em casa. Início da adaptação sempre é um pouco mais difícil. Que pena, eu queria poder ver o menino antes de ir embora. Mas uma coisa que eu não vou conseguir realizar antes de ir embora, né? Mas eu trouxe uma coisa pra você. Essa é uma foto pra quando você voltar daqui a 2 anos pro Brasil, você ver como ele cresceu. E ele vai saber que você é um grande amigo meu. Ele lembra muito o menino que eu quase adotei. Você também já tentou adotar? Quase cheguei lá, mas... me disseram que eu não ia ter condições de cuidar de criança nenhuma. Você tem certeza que vai embora de vez? Tenho, meu amigo. Essa é minha despedida. Você é a prova viva de que eu tentei de tudo pra mudar quem eu sou, pra poder ter meu filho. Mas não foi dessa vez. Preciso ir embora pra um lugar onde me respeitem. Onde eu não acorde no hospital à beira da morte depois de apanhar por ser quem eu sou. Eu defendi ela nos tribunais. Foi assim que a nossa história, a nossa amizade começou. Eu vou sentir muito a sua falta. Ó, vocês são privilegiados por terem conseguido adotar esse menino, hein? Já eu vou ter que recomeçar. Do zero, sozinha, como sempre. Você não tá sozinho. Sempre que a saudade bater, é só me ligar. Vou ligar. Prazer conhecer, Alex. Olha, esse é um homem de ouro. Me tirou do fundo do poço. Você também vai ter o seu filho. Um dia acontece. Nem toda história tem final feliz. Bom, eu dei despedidas. Até um dia, quem sabe. Aí, opa! Olha aqui, opa! Olha o índio, olha o índio na parede ali! Ih, rapaz, ó! Opa! Fazendo você também! É, olha lá, faz o índio nele, faz, Alex! Ai, que lindo, rapaz! Aqui, ó! Olha o índio! Olha o índio aqui, ó! Quase! Ó, ó! Sabe que eu vou sozinho já? Sim! Sabe? Ah, tu vai chegar tudo direitinho, vai limpar tudinho! Que bom, o sabonete tá ali, o shampoo tá ali, ó. Trouxe o amigo pra cá com você, tá bom? Logo me acostumei com a minha vida nova. A van da escola me buscava em casa. Eu ia pra natação 2 vezes por semana.
Estou muito gostoso. Filas, olha lá, lua. Olha! E você te colocou? Eu quero pegar uma espécie pra vir pra lá. Você já tá no céu. Olha lá, olha lá. Uau, olha as estrelas. Aquelas estrelas ali, é quase a maior de todas. É, olha lá, ó. E a lua, você tá vendo a lua ali? Olha a lua. Você me perdoa? Por quê? Ah, por ter tido muitas dúvidas. Não preciso te perdoar por isso. Eu é que tenho que te pedir desculpa por ter vacilado hoje. E prometo que nunca mais eu vou duvidar de nós. Que foi? Do que você tá rindo aí? Ah, é que eu acabei de lembrar de uma frase que cabe direitinho nesse ciúme bobo de hoje. Às vezes uma maçã é só uma maçã. É, e amanhã um novo dia, eu te prometo que vai ser muito melhor. É, até que no primeiro dia a gente controlou bem esse Boeing, né? Pelo menos a gente não deu de cara com nenhuma montanha. Ponto pra nós, amadores. Ponto. Ele estava tão feliz. Cadê o nosso menino, Érico? Eu não vou me conformar nunca. A gente vai encontrar o nosso filho. Eu te prometo. Olha pra mim. Eu juro pra você que quando a gente encontrar o nosso filho, eu vou acabar com quem fez isso com ele. Eu nem sei o que eu sou capaz de fazer. Nem eu. Mas eu também quero acabar com a pessoa que levou o Noah. Nem que seja a última coisa que eu faça na vida. Cadê você?